make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Thank you.
Thank you.
galera. Tá agarrado? Ah, não vi nada.
seta ali? Não. É, então vou, fica 10 quilômetros. Na seta? É, na seta ali. Em vez de pegar a seta, vai pra baixo. Só sobe e desce. Então pegar por baixo da seta aqui.